Estávamos bem, era ali. Ficas aqui, a maior. Ficas aqui, a maior. Seguias ali por cima, aquele sol, batia de sol nas costas. Queres uma cadeira? Queres uma cadeira? Não. Queres aqui ao sol? Eu quero apanhar o pão. Mas tu não tens de fumar, mas não tens de posto lá no grupo? Ah, não, olha aqui, eu vou. Não, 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 não. Não, se para pôr mais ali para o canto. Olha aqui. Pois. Apanhas até melhor para o zelo da baliza e tudo. E vês aqui para o sol, cara. Vai ficar ruído, estou a tremer de tua causa já. Ah, não, porque há tudo aqui em baixo. Pois fica. Vai ali para o sol ou queres aqui em baixo? Não, agora pode-se ruído, fica tudo tremer. Aquela uma feirinha. Agora cai. Está para a neta. Come here, Rav.
está de luvas, como é que ele vai morrer no computador agora? Vamos para a Vê se foi falta, vai, puxa para trás. Ele foi em cima, todo mundo foi em cima dele. Thank you.